aí pessoal, hoje é dia 2 de março de 2024, chovendo muito aqui em Jamacaru, Missão Velha, Ceará, trovejando, relampejando também. Olha a hora aí, ó, 5 horas e 5 minutos. Jamacaru fica aqui no distrito, é um distrito do município de Missão Velha, macro-região do Cariri. Tá chovendo muito, viu, aqui. São João do Aruaru, morada nova. Essa tarde de sábado, 2h40 da tarde, mais ou menos. Muita chuva, viu? Trovão. Estrondando. Show demais. Tome água, Vale do Jaguaribe. Pessoal, olha, a gente de São Gerardo, município de Tabuleiro do Norte. Zona rural, hein? Tabuleiro do Norte, olha aí. Muita chuva, hoje dia 2 de março de 2024. 2 horas e 55 minutos. Chuvinha da tarde aqui em boa saúde. Refrescar um pouquinho o calor. E a cores. Olha aí, galerinha. Sol e chuva. Chuva e sol. Boa saúde, Rio Grande do Norte, aqui, ó. Esse lado aqui tá limpo, sem nenhuma nuvem. E aqui desse lado chovendo. Tá vendo como é as coisas de Deus? Um lado sem chover, tempo limpo, e o outro lado chovendo. Olha a cidade do Crato aqui com o amanhecer hoje aqui. Chuvinha boa. Trovão cortando. É chuva aqui no Iguatu, menina.
Ai, meus amigos do grupo, desde Viana. Aí, Guapo tá se manchando de água. Tá tudo cheio d'água aqui, ó. O mercado ali, ó, como é que tá? É água, menino. De São Paulinha copiar, agora é pela manhã, chuvinha boa, dia 2 de março de 2024, chuvinha maravilhosa, uma benção. Junco dos Moraes Cariús.